Elgar e a Floresta de Agni. Espere, criatura. Já passamos por aqui. Mas como você sabe? Por causa disto. Só para lembrar que eu já passei por aqui. Assinado Elgaron do presente. Mas se você estiver lendo isto no futuro, já serei Elgaron do passado. Ah, é. Faz sentido. Ah, que droga, estamos andando em círculos! Calma, Elgaron! Esta floresta amaldiçoada da fada maldita realmente é mais sinistra do que as fofocas que correm na Terra-média. Mas você tem a espada da vidência? Quebre este feitiço bolado! Não sei se sou capaz, criatura. Essa floresta é muito mais forte do que eu imaginava. Tenhas coragem, homem! Reis Elgaron, filho de Algaron, neto de Ilgaron, bisneto de Algaron e tataraneto de Paulo, o cozinheiro! Tens razão, criatura desprovida de beleza e com odor de axila de pedreiro. Ah. Eu sou Elgaron. Nem o grande, nem o pequeno. O mediano! Que lindo! Fiquei até emocionada com esse clichê de filme medieval! Essa fada maligna de Agna! Aonde? Cadê? Me fala onde é que ela tá, porque eu quero tirar uma selfie com ela! Mas é claro que sou eu! E vocês dois estão fadados, ouviram bem? Fadados a morrer nesta minha floresta! Não se antes eu te derrotar, fada de voz transviada e de pele flácida e sobressalente. Ele tem que ficar falando toda hora essa merda. Olha, às vezes eu me pergunto a mesma coisa. Venha me enfrentar! Vem, fada! Fada! Vence a fada? Vem safada, vem safada. É aquele momento clichê em que eu cuspo sangue, cambaleio um pouco, caio numa árvore e morro lentamente.
morte, né? Hoje não. Após a morte da fada maligna de Agna, Elgaron e a criatura finalmente conseguiram sair da floresta. Mas agora se encontram perdidos no deserto de Asgore. Será uma nova aventura? Ou apenas uma narração para criar a expectativa de algo que nunca será gravado? Se inscreva no canal, dê like, comente e saberás. Fim. Agradecimento bolado pro pessoal como da Show Fantasy. Vai lá no site dos caras que tem várias fantasias boladas pra tu alugar. Se liga no bagulho que o Cid Moreira falou, hein? Se quiser saber se vai ter mais aventura como do Elgaron, meu parceiro, se inscreve no canal, compartilha o vídeo e deixa o like maroto. Falando nisso, se liga no salve de quem comentou no último vídeo, hein? E no nosso Instagram, Felipe Cavalcante, só tentando de underline S, Nathalie Nunes e pra Fernanda Moura, que comentou lá no Insta. Que é o nome aqui? Se esse vídeo chegar a 20 mil likes em 2 dias, eu vou botar o nome de mais 4 cabeças aqui. 3 dos comentários e um de quem comentar na nossa última foto lá no Insta. Segue a gente lá, @canalwishoficial, no Twitter, @canalwish, na fanpage, canalwish. Baixe também nosso aplicativo Android OS que tá com boladão. Procura lá, canalwish, hein, pra receber os vídeos como na hora que sai no Guri Mosco, meu parceiro. Chega, falei pra caralho, fui. Aí na moral, voltei no bagulho como, pra dar um papo pra você que o canalwish tá fechadão com vários parceiros na internet. Se liga no mistério, aqui do lado vai tá como o link dessa galera. O pessoal dos primitivos, meu parceiro Eduardo Bolota, o Super 8 do Otávio Gá, o JVP, o pessoal do Lavena, e meu parceiro boladamente bolado do Nerd Rabugento. Clica aqui do lado e conhece o canal dos caras. Na moral, é aqui do lado, sei lá. O bagulho já tá dado papo, hein. E vai lá no canal isso também, se inscreve, hein? Não se esquece, valeu.